Rio Grande do Sul e Vietnã estabeleceram agenda de trabalho para acesso a dois mercados importantes, o Vietnã no Mercosul e o Rio Grande do Sul no Sudeste Asiático. O governador José Ivo Sartori recebeu nesta quarta-feira no Palácio Piratini o embaixador Doba Coa. Uma das vantagens que Rio Grande do Sul e Vietnã temos, Rio Grande do Sul é a porta de entrada, né, para outros mercados aqui no Mercosul. Tem essa posição geográfica muito estratégica. E o Vietnã faz parte da ASEAN, da Comunidade Econômica do Sudeste Asiático, e serve-se sempre como uma porta de entrada para os produtos do Rio Grande do Sul no mercado de 10 países da ASEAN, que compreende 650 milhões de habitantes. É um mercado muito potencial para os vossos produtos. Vietnã e Rio Grande do Sul vão acelerar os trabalhos. Da estratégia que o Rio Grande do Sul tem no fortalecimento do Mercosul e acordos bilaterais, isso é muito importante, e até mesmo o Rio Grande do Sul ser a porta de entrada desses investimentos de atração e também promoção comercial, valorizando, fortalecendo a nossa economia. Então, queremos é que isso seja o mais rápido possível. Nós estamos montando uma das missões do governador à Ásia para que nós possamos começarmos a efetivar essas parcerias que são tão importantes para o crescimento do Estado do Rio Grande do Sul.